Quantas histórias foram deixadas para trás? Quantas vozes cansaram de tentar? Mas existe um som surgindo, um som de esperança, um som de recomeço. Eu vi noites que pareciam não ter fim, vi batalhas acontecendo dentro de mim, marcas escondidas que ninguém enxergou, lágrimas guardadas que o tempo levou. Eu tentei carregar um mundo sozinho, procurando uma saída, procurando um caminho, mas quando pensei que era o meu fim, Deus mostrou que ainda cuidava de mim. O mundo falou, não vai conseguir, a dor tentou me fazer parar, mas uma voz chamou meu nome e disse que eu podia recomeçar. Quando tudo parece perdido, quando a esperança desaparece, existe uma voz acima do medo, existe um Deus que permanece. Esse é o som da virada, o som de uma nova história começar, o som de quem caiu no caminho, mas encontrou forças para levantar. Esse é o som da virada, o som da esperança renascer. O que parecia ser o fim, Deus transformou em um novo amanhecer. Esse é o som da virada, esse é o som da virada. Essa mensagem é para quem está cansado, para quem luta em silêncio calado, para quem acha que perdeu o seu valor, para quem esqueceu que existe amor. Você não é definido pelo passado, nem pelas feridas que ficaram marcadas. Nas mãos de Deus existe propósito, existe uma nova jornada. Ele restaura histórias quebradas, Ele ilumina caminhos perdidos, onde muitos enxergam apenas o fim, Deus vê um novo começo surgindo. Levanta, ainda existe caminho, respira, ainda existe esperança, porque a última palavra nunca pertence à dor, pertence a Deus. Esse é o som da virada, uma voz chamando para recomeçar, o som de vidas transformadas pela graça que veio nos alcançar. Esse é o som da virada, essa é a nossa declaração, do passado para um novo futuro, da queda para a restauração. Esse é o som da virada, porque quando Deus escreve uma história, a história não termina. Isso é o som da virada.